Mas é claro, nem dei atenção. Eu peguei o meu celular, entrei no WhatsApp, chamei meus irmão. Perguntei onde era o rolê, que hoje à noite ia comparecer. Na sequência eles deram risada e falaram: o que que é? Logo você? Logo. Quem tá de chefe, levanta a mão. Esse é o pique, ó. Comentou com as amigas que o maneirinho é bom demais. Comentou com as amigas que o DJ é bom demais. É bom demais, é bom demais. Chefe é chefe, né, pai? Chefe é chefe, né, pai? Depois que pega uma vez, as novinhas pedem mais. Chefe é chefe, né, pai? Chefe é chefe, né, pai? Depois que pega uma vez, as novinhas pedem mais, mais, mais. Tu tá maluca, achando que eu sou bobo. Ô, mulher, tu quer mentir pra mentiroso? Ô, mulher, tu quer mentir pra mentiroso? Ô, mulher, tu quer mentir pra mentiroso? Falou que ia dormir, tá querendo me enganar. Eu te avistei do camarote na pista. Tu tá que tá, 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 tá bebendo, se perdendo. Tá achando que eu sou bobo? Ô, mulher, tu quer mentir pra mentiroso? Ô, mulher, tu quer mentir pra mentiroso? Espetacular o sorriso dessa princesa. É de impressionar quando arrasta ela pra treta. Não chama as amigas, só ela dá conta. Pra três ela senta, mais três ela mama. Então,